Não sei se você sentiu que teve da farofa do ano passado pra esse ano? Então, eu. A fose, né? <laughs> é, é. Quer continuar Qual a expectativa? No Qual foi a, a, a virada a de chave? chave? Então, eu acho que assim, é, primeiro o Mutshow, né? Porque eu não esperava de jeito nenhum que ia ter o um Mutshow, ia muito ter fofa. uma coisa assim. Então, eu acho assim que a farofa, ela tá num processo agora que vocês já sabem que ela vai ter uma grande mudança ano que vem. Então eu acho que eu posso chamar essa farofa de farofa intermediária, digamos assim, porque ano que vem ela vai ser uma mistura de farofas e, e que a gente tava conversando naquele dia. Eu acho que você não tava, mas é... Eu acho não, que... Não, eu tava, ela não tava. Você não tava. Você não tava, só a Rafa que tava. E aí, eu acho que eu precisava dessa farofa pra testar algumas coisas, testar alguns modelos. E eu acho que a virada de chave dessa farofa foi o Dark Room. Por quê? Porque eu acho que a galera, tipo assim, quando tava ali no começo, tá? como a festa começou muito cedo, eu acho que a galera ficava ali, aproveitando, bebendo, não sei o quê. E aí, amor, quando dava a hora do Dark Room... Gente, eu vi cenas no Dark Room inacreditáveis. Não, amiga, teve uma hora que eu viajei que eu belisquei. Eu falei, o que você tá fazendo aqui? <laughs> Não, até eu... Ela tava no palco. Até eu... O palco do, do DJ. Não, até eu olhei assim, eu falei... Que gente, eu era... Vir. Porque assim, a galera tem essa ideia da farofa, que é, meu Deus, um... Um não. evento de pegação, de não sei o quê. E tem a pegação, mas não é essa coisa. Mas, mas é o que eu sempre falo para minhas amigas do interior, que elas me perguntam: ah, é essa pegação mesmo? Eu falo, gente, não é. O que, que acontece? Rola a pegação. Só que, como são 300 convidados conhecidos, qualquer todo mundo acaba sendo filmado. Diferentemente de uma festa com pessoas. É, que não tem um público, que não, não rola de ficar filmando outra pessoa. Não, e gente, eu acho até engraçado que as pessoas falam assim, ai ah, porque fulano pegou 20 pessoas, fulano pegou 30. Eu digo, gente, esse povo nunca foi pra micareta. Nossa, Quem micareta, isso. tipo assim... É porque, na verdade, como a farofa ganhou essa proporção, e como a farofa é uma festa, é, digamos assim, exposta e tudo mais, a galera joga tudo em cima da farofa. Só que a farofa é uma festa como qualquer outra, que tem bebida, que tem comida, que a galera fica lá curtindo, curtindo uhum. um som se beijando. Enfim. A única coisa que muda aqui é eu acho que a galera não tem costume de ficar filmando. A gente é. tem. Exato. Porque Exatamente. Porque são, tipo, 300 influenciadores. Então, do nada, você tá ali. Pode ser que você esteja tá beijando muito discreto. A pessoa tá filmando, você pode aparecer lá no fundo. Uhum. Então, eu acho que essa proporção. Por isso que leva a galera a achar que todo mundo fica só se pegando. É. Porque é sempre tem alguém filmando. É. Do... Exato. E aí, é, é por isso também que a Farofa do ano que vem vai é, ter uma uma algumas mudanças justamente porque eu quero que a galera conheça esse outro lado da farofa agora que eu estou mais segura na questão de organização de festa na questão de organização de evento e tudo mais que muita gente queria que eu abrisse a Nossa, esse ano Nossa, eu vi. e eu Sim. falei assim gente eu não vou abrir a farofa esse ano porque eu ainda não tenho expertise para algumas coisas onde eu tenho que estudar algumas coisas de evento e tudo mais só que agora, eu acho que já tem algumas coisas, já tem umas pessoas que são mais safas, assim, para me ajudar e tudo mais. Então, eu acho que vai vir uma nova farofa, talvez bem diferente do que. Bem diferente não, mas talvez com muita novidade que as pessoas não esperam. Peraí, você já tá organizando já o próximo do ano? Não, eu vou começar. Eu já, eu já tô com ideias. Um com ideias, mas eu já tenho reuniões marcadas para janeiro. E como é que é o processo criativo Checado. quando você vai fazer a festa? Porque eu sei que a gente faz muito brainstorm na sua casa, que a gente joga assim umas informações e eu sei que no final acaba rolando. <laughs> uh -huh. Como é que é o processo criativo quando você vai levar pro profissional? Então, eu é, primeiro, eu participo de todas as reuniões, todas, todas que tem, eu participo por vídeo chamada e tudo mais. E segundo, eu sempre pego o meu caderno, que é um caderno que eu compro ano passado a gente comprou na é da Disney, que é da capinha do, que é da capinha do, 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 é, do Capitão América. E aí eu sempre compro um caderno, que é aquele caderno, não sei. E aí eu vou anotando tudo, tudo, tudo no decorrer do ano, tudo. Por exemplo, como vocês é, são meus amigos, então vocês falam assim, diga isso aqui deu errado. Aí eu já anoto. De que isso aqui não tava bom. Aí eu já anoto. Aí tem outra pessoa que diz assim: "De que? Faltou não sei o quê". Então eu já vou anotando, porque aí tem uma parte desse caderno que é assim: "Aí, erros cometidos". Aí eu já passo tudo para tipo a organização do evento, falo: "A gente não pode errar nisso, a gente não pode errar naquilo, E aí, tipo, coisas que deram certo. Aí, pai, isso aqui deu certo, isso aqui deu certo, isso aqui deu certo. Aí a gente já vai organizando tudo Pra, tipo, cada ano a farofa ser uma farofa mais organizada, mais especializada e tudo mais. Então, por isso que eu gosto muito de escutar as opiniões. Porque, às vezes, a galera diz assim... Ai, ah, mas é, quando você chega nesse momento, você não escuta mais ninguém. E é pelo contrário. Eu gosto de escutar porque eu acho que nada melhor do que o público para é. dizer se a festa vai ser boa ou não. Porque, por exemplo, eu posso fazer uma farofa aberta pro público que o público não goste entendeu? Porque eu tenho que escutar esse público, o que é que o público quer, o que é que o público é acostumado numa festa e outra. Eu não quero fazer uma farofa para público, como se fosse uma festa. Eu quero fazer uma experiência para galera dizer assim, caramba, tipo é uma coisa diferenciada, sabe? E aí eu vou jogar. Se conseguir, conseguiu. Se não, eu fico tentando mais vezes. E o que, que você acha que vai ser a maior dificuldade agora com essa farofa? Talvez nesses projetos futuros, vai ser aberta para público. O que, que você acha que talvez seja um empecilho? Ou uma dificuldade. Então. Eu tô muito chique fazendo essa. É, eu, tô... eu te olhei. Eu, te... eu não tô com as palavras chiques no meu ah, vocabulário? tá. Ela veio treinando, porque é. ela tá fazendo teatro, é. vai, Não, então. <laughs> eu eu acho, eu acho que assim. O, as pessoas estão achando que quando eu abrir a farofa, vai ser um festival pra 50 mil pessoas, pra não sei o quê. E não vai ser. Eu quero Obrigado. abrir a farofa pra um público pequeno, pra começar. Porque assim. Pequeno quanto, mais ou menos? Tipo, eu creio que é mais 5 mil pessoas. É, é bastante, que é, um, é grande, mas não é um festivalzão tipo Rock in Rio com 200, 100 mil, 100 mil pessoas. Exato. Porque as pessoas falam assim, ah, mas a farofa tem capacidade. Ah, mas a farofa tem não sei o quê, não sei o quê. Só que eu quero fazer uma coisa que fique confortável para todo mundo. E aí, depois que eu fizer esse experimento, e aí eu vou vendo o que vai fazer, se vai fazer em outros lugares. E tem um lugar também que eu desejo muito levar a farofa que não é agora e não vai ser esse ano, mas eu tenho pretensão de fazer uma farofa lá alguma vez, assim, não sei quando é que vai ser, mas é Manaus, que eu tenho muita vontade de fazer. Eu uma nunca alfa. conheci Manaus. Então, eu nunca conheci Manaus também. Eu tenho muita vontade de fazer uma farofa em Manaus, porque assim, além de eu amar Manaus, todos os cantores que eu já conversei falam muito sobre a energia de fazer um show lá. Então oh, eu fico imaginando é. a energia de uma farofa lá. Então Tipo, eu quero muito fazer. Quero que seja uma farofa com comidas de lá, que são Dicas, deliciosas. Né? Nossa, e tem uma amiga nossa que é de lá, Vivian. Exato! Que, que ela vai sem, e ela sempre chama, tipo assim, ela tinha... Eu lembro que tinha umas festas que ela Exato, fez. Exato, de Parintins, Nossa, eu, eu lembro que ela chamava, é. faz muito tempo. Então, aí eu quero fazer essa farofa, mas é, em Manaus ainda. Enfim, eu tenho alguns projetos aí que as pessoas ficam me cobrando. Ah, GK, mas tem que ser igual carnaval, já tem que planejar depois que acaba. Falei, não, gente, deixa eu tirar umas férias, aliviar a cabeça, é. né? Viajar, fazer outras coisas. E aí, quando for de Janeiro pra lá, eu penso. O que, que é o mais caro da festa? Porque esse ano você serviu pra gente uma experiência. Então, a gente Teve saía da nossa casa, avião. ia até o aeroporto. Do aeroporto, tinha já um ônibus personalizado com a experiência farofa da GK e até chegar o avião. O que, que foi a parte mais cara, assim? Que você mais fala, caramba, tipo. Não imaginava que seria tudo isso. Pode ser desde a experiência de transporte ou mesmo um rider ali artístico, shows, não sei. Eu acho que foi a estrutura de palco e LED. Eu acho que foi o mais caro, porque esse ano o palco cresceu muito. Isso que eu ia falar, achei esse palco maior. É, não, foi bem Despaço, maior. Assim, né? E outra, tinha recuo no palco, tinha muito LED, tinha muita coisa. Então eu acho que foi o palco. E é, não teve essa atração na farofa, mas teve um cantor que me cobrou um milhão e meio pra tocar na farofa. Brasileiro? Uhum. Peraí, mas isso um milhão de cachê? De cachê. Ou de tipo, custos e tudo? Não, de cachê de cachê fora não sei quanto jato não sei o que não sei o que aí eu não contratei né uma dúvida acho que a gente nunca falou sobre isso é, é permuta os cantores ou os cantores cobram cachê não os cantores eles cobram raider e o que que é raide raider é tipo assim o que o cantor vai precisar por exemplo, ah, o cantor precisa de, de uma banda, precisa de uma estrutura, precisa de um LED, precisa de não sei o que. Basicamente a estrutura do show dele. E aí os cantores não me cobram o cachê deles. Ah, entendeu? Tá. Eles me dão. Como é meu aniversário, e como os cantores são meus amigos, é como se eles estivessem me dando um show deles de presente, entendeu? Aí você só paga a estrutura. Os custos. seria é, os custos. É, tipo assim, eu só pago os custos, entendeu? Tipo, fogo, cantor que tem fogos. E fogo, aí você paga isso, é. É, por exemplo, como o Pedro Sampaio precisa do mundo de fogo daquele? Não precisa. <laughs> Caralho, me queimei pra caramba que É, que... fogo, não sei o quê. É sabe? canhão de, de é, jato canhão, de luz. Canhão, Fogos. Pedi? Precisa? Precisa. Não, eu lembro do show do, Paulo, do Pedro que foi muito fogo. Não, amiga. É amiga, muito tinha um fogo. touro mecânico! É, pois é! Aí precisa? Pre precisa, Meu mas. Mas você viu um touro mecânico? Teve! É, Cara, Cara, mas é muito bizarro, porque quando você tá na farofa, a gente fala sobre isso sempre. Eu não vi que passou três dias. Eu mas, eu achei que, mas eu achei que esse ano passou muito rápido. Passou eu achei muito que rápido. passou muito rápido. Esse, esse ano eu achei bizarro. Esse ano eu achei que passou muito rápido. Você acha que eu não beijei? que ano passado sinto que a gente viveu uma semana de, de farofa no passado. Eu lembro muito Não, mas anos. amigo, esse ano... amiga, eu juro, deu o primeiro dia da farofa, quando Tava eu vi já era o terceiro, eu fiz assim: gente, o que, que rolou? O que, que aconteceu? Eu achei que passou muito rápido. Passou muito rápido. Mas é porque eu acho que talvez a programação é, diária e noturna era muito acelerada. Então a gente acordava, já tinha piscina, já tinha os shows, já tinha é, várias coisinhas ali, tipo Listerine, que tinha as programações da Listerine, Nossa, que sim. tinha aquelas coisas interativas. É porque tinha muita coisa para brincar, né? É. De tarde. Aí eu acho que passava. E o que eu não fiz, por exemplo, ano passado eu não acordava. Você também não. não. A gente não acordava. Esse ano eu acordei, tipo, meio-dia, todos os dias, curtia a piscina toda tarde, ficava já bêbado, já. Pra ir pra noite, por isso que eu acho que passou muito rápido. Sério? Aham. Uh -huh, eu curti muito tarde. Comi feijuca. Você comeu nada, né? Amiga, eu ficava dormindo até. Você nem dormia quase, na verdade, né? Tipo, o primeiro. Eu acho que o primeiro já você não dormiu. Você ficou muita insônia durante essa temporada fico, da Jarofa? farofa? Fico, mas, eu, gente, eu, os dias antes, <laughs> eu sonho com tudo que vocês imaginarem. Eu não consigo dormir. Os mas você dias sonha antes. com coisa positiva? Sonha não, ou tem um pesadelo? Eu tenho pesadelo com tudo. Eu tenho pesadelo pau caindo, eu tenho pesadelo que. É, é, na hora de montar o palco, o cara não chegou para montar o palco, eu tenho um pesadelo que, que luz cai, eu tenho... nossa eu fico totalmente assim fora de mim, os dias antes aí depois que eu vejo, tipo assim depois que eu chego, que eu vejo o palco sendo montado as coisas organizadas, o hotel não sei o que, que eu vejo que tem comida que tem bebida, que tem água, aí eu vou Assim, ó, me soltando, assim, me soltando. Não, corta para. Giquei, né? Todo mundo foi embora, falou assim: gente, fica aqui mais dois <laughs> dias comigo. Comigo. Eu falei, claro, vamos ficar, Álvaro, vamos ficar. A amiga, ela dormiu. Ela do meus dois dias, assim, ela aparecia de madrugada, <laughs> amiga. Aí a gente acordava e ficava lá com ela conversando. Aí ela voltava a dormir. Teve um, dia, teve um dia que você ficou perdida, né? Foi, teve um dia que eu fiquei Foi perdida. Foi um no jogo do Brasil que ela é, o, o Brasil perdeu e ela ficou. Tipo, mas um... era muito sono acumulado? Você dormia nos dias da farofa que tava acontecendo da farofa? Então, é porque eu, nos dias da farofa eu durmo, mas eu não durmo aquele sono. Bom. Reparador. Eu durmo um sono agoniado, assim. Aí fica acordando no meio da noite. Nossa, é, é um processo, assim, que. Assim, não sei. É, é, pelo menos para mim é muito difícil. E eu bato muita palma para quem trabalha com evento, porque eu fico imaginando essa loucura todo, assim, todo final de semana. É, amor. É e notável. esse ano você meio que fez sozinha, né? Entre aspas. Tipo, é, o ano passado você teve. É, porque, assim, é porque na verdade o que as pessoas requerem muito de mim é porque. Não é nem que eu fiz sozinha, é porque é, a minha equipe já sabe como eu sou. Então, eu, eu quero muito saber de tudo, assim, de todo detalhe, de, de cada coisinha. Porque, assim, eu tenho uma equipe muito competente, que se eu dissesse assim, ah, faz aí a farofa, eles iam fazer. Só que eu quero saber de tudo. Eu quero saber, ah, a comida tá boa e a comida vai estar tá quente e não sei o quê. E quando o povo sai da festa, e quando não sei o quê. Então, eu quero saber de tudo. Então, acaba que fica uma. Tipo, eu não sei, eu não sei se é porque eu gosto também, sabe, de estar tá por dentro ali daquelas coisas e tudo mais. É legal mais. você saber de tudo também. É, só Mas que. Mas você aí... sofre muito. É, só que você sofre muito, porque eu fico toda hora, ai meu Deus, eu. Aí vou lá no palco falar com os meninos do palco. E aí, galera, não sei o quê, esse palco aí, não sei o quê e tal. <laughs>